se peça e gira, será? Quem te convide, se peça e gira, será? A gente manda a mão abençoada, diga. Não é deixar essa história, se faz nada. Quando o lugar agora vai me deitar. Se a hora é nada, agora vai me deitar. Se me for uma vida, mas se pra Deus não. Se é quase, mas pode ficar. E a bicha me bala, mas só que foi. E na verdade não há vida. Yeah.